Aí, vai lá. Que? Do outro lado, né? Tá meio aqui, né? Aí, eu vi. Não vai. O Paulo segura a boca. Segura aqui, ó. Do outro lado, né? Do outro você aqui, ó. A bandeira aí, vai mostrar o balão. Vai mostrar o balão. Vai lá, aqui. Esquece o bicho. Vai lá, o não é só da gaiinha, não. Aí. Aqui, ó. Deixa eu filmar, Gui. Guilherme, gira aí. Dá quatro, uma giradinha. Guilherme, pega a foto da gata pra mim, por favor, filho. Guilherme, pega a foto da gata. Eu tava num só. Qual a figura daqui, por favor? Tem essa linha direito. Aí, agora tá seguro. Peraí, mais dois em foto da gata. Não, esquece. Vai, esquece, cara. Você vai dançar, meu, no alto, cara. Depois olha lá. Passa. Thank you.
que é errado. Tá enroscado aqui. Vai cair, Volta, peraí. Puxa o balão lá. Puxa o balão. Você, velho, volta o bandeira. Eu tô filmando, quer que eu coloque o tripé no chão? Pode ver você. Puxa, tem. Vai ali. Tá filmando. Pega na mão. Vai. Calma, quer ajuda aí? Dá, pega vocês dois, esquece os dois. Pega a bandeira embaixo, a bandeira inteira. Não tá, não. Vocês dois trabalhando no pó. Coisa, vem aqui. Solta. Aí que eu vou trazer o balão. Ó. Não vem a folha. Vai, solta, vai. Não, o balão tá aqui. Puxa, Guilherme. Não dá. Guilherme, o quê? Fica sem força. Também é assim não, vai e agora de vai, tem que de lado. Volta. Espera. Solta. Olha o pé, tudo. Abre a bandeira. Não, espera aí. Vai abrir. Eita, mano, a bandeira foi dobrada. Ah, abriu. Toma, que não deu nem tempo. Show. Pô, aí, ó, bagulho de 4 metros. Hein? Não. Será que vai low? Vai. Show. Vamos soltar agora. Foi. Vamos rodar essa bandeira de papel higiênico. Nossa, tá mó ventão, tio. Tá não, ó. Show de bola. Parabéns aí. Ah, sim. Tá de 4, né? É. Aí, Edu, levou lindo, ó. Parabéns. Show de bola, hein? Riscado aí, ó. Qual que é a frase lá, meu amigo? Nossa arte colorindo o céu. Isso aí. É isso aí, dia das crianças aí. Tava espetáculo. Nós soltando um balãozinho aí, ó. Linda. Puxou fácil, ó. Já pensou o lobo? Show de bola, Bagdá, parabéns, mano. Show de bola aí, ó. Só esperar ver a bandeira.